rapaziada, 5 horas da tarde, estamos indo pra casa agora, olha. Olha a lagoa aqui, ó. Pode passar, gente. Pode passar, pode passar. Olha o sapo na lagoa, sabe? O sapo vai pulando, sabe por quê? Porque o sapo na lagoa tá só bem, né? Pode passar, gente. Pode passar, isso aqui, ó. Isso aqui é o nosso barracão aqui, ó. E os caras não faz nada por nós, ó. Dá uma olhada aí, gente. Olha aí, ó. Mais um vai para o hoje é sexta-feira, 5:10 da tarde, né? Hoje é dia 30 de maio. Olha a chuva do dia 30 de maio aqui, ó. Pode passar mais uma aqui passando aqui, ó. Aqui é o lugar que não chove aqui, ó. Ah, vai passar. Pode passar aí, pessoal, pra vocês verem a chuva. Eu vou pegar uma garrafa, né? Olha aí, dona Lacinha. Todo mundo indo pra casa agora, vai vendo aí, ó. Tem aquela quinta caixa quinta aí. Aqui é onde que não chove, dá uma olhada, ó. Não é a vertentinha que tá descendo assim? Olha a dona Iraci aqui agora, ó. Ela é deficiente das pernas, ó. E tem que andar assim, dá uma olhada lá, ó. Olha como que ela caminha aí, ó. Nossa senhora. 5:10 da tarde, nós estamos aqui, ó. 30 de maio de 2019, ó. Olha aqui, ó. Essa chuva que deu hoje. Hoje à tarde, ó. Ainda tá saindo os barracões da Itaipu aí que eles estão enviando na beira do rio ainda. Na beira da água lá, pessoal. Olha lá no fundo, ó. Tá vendo? Que a água vem lá da rua, lá de cima, ó. Lá de cima vem a água, tá vendo? Correndo, ó. Água lá na rua vem. Para aqui, ó. Olha lá, ó. Tá lá do Minasci, ó. Tá vendo? Ela é deficiente até. Olha só o caminho. Tá bom, é isso aí, ó.